Pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. O microfone estava desativado. Para com isso, filha da... E hoje eu tô doido. Eu não tô feliz hoje, mas eu tô doido. Eu tô doido. Olha pra quem. Ai, meu Deus. Não, eu tenho que ganhar, gente. Ai, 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 ai. Gente, não é possível. É hack. Não é pra assistir a live, não. Ah. Fudeu, vai. Ah, não. De quatro, não. Ó, grudado de quatro aqui, ó. De quatro. Não é possível. Bora, arrombado. Só daqui. Ai, meu Deus. Tá difícil agora, né? Vamos, gente. Porra. Bicho burro. Volta aqui, ó. Ei, conseguimos pegar os três. Os três presentes. Ah, vamos fuder, né, gente? Pra fuder, ninguém tem coordenação. Ninguém. Ah, não, velho. Ah, pronto. Agora não dá mais pra pegar o presente, porque ninguém quer. Estamos ao vivo no YouTube. Hoje eu fumei erva. Hoje eu fumei. Não, coloca. Hoje eu fumei. E bebi. Hoje vamos dar uma chumbregada ao vivo. Tá tudo errado aqui. Puta que pariu. Seu safado. Ah, eu pensei que tava fechado. Eu pensei que estava fechado, não tem problema. Ah, agora eu não posso. Consegui! Primeiro piso da noite. É isso mesmo. Tá, vamos fazer um bagulho aqui que todo mundo espera, viu? Isso, morre, diaba. Eita, já fiz mesmo. Não tem problema não, gente. Vai travar, mas não tem problema não. Não morre mais ninguém. Vamos, gente. Entra nessa caceta. Vai, eu consigo! Ai, pega o presente. Pega o presente. Sai, gente. Sai! Ah! Como é que ele conseguiu o hack da TechTed? Não é possível. Estamos ao vivo com zoeira, seus putos. Eita, pô, travou. Travou por quê, gente? Não travou, não. É porque os noobs estão parados. Oh my gosh! Vou pular. Eu vou tentar entrar no buraco. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, não, ai, meu Deus, ai, meu Deus, eu vou morrer, ai, Shaq demora, já era o mapa, gente. Tá perguntando o nome do canal, Distrilândia. Como é o nome do canal? O nome do canal é muito grande. Distrilândia só tinha Of Gamers. Não! Ah, agora eu me fudi. Não consigo entrar. Muito burro, parabéns! Parabéns! Hoje não vai ter música na live porque eu não quero música. Simplesmente por isso, eu não quero. Hoje não quero mais. Ai, gente, o que que é isso? Esquece o presente. Pra gente não vai dar pra buscar sem o chá. Morre não. Sua louca, a gente não vai conseguir. Agora espera o presente. A gente não vai conseguir, moleque. Então entra, vai, descarada. Ai, meu Deus, eu vou pegar o presente. Cadê o presente, chá? Tem alguma coisa pra matar esse filho da... Não, não tem. Eu vou me vestir aqui com a roupinha de árvore. Arrombado! Não, a pessoa vem falar de mim. A pessoa aqui no bolo pra cacete agora.
Quer me falar dos outros, não, ó. Tem que lascar todo mundo. Falar dos outros não, meu filho, tu é pior. Ele quer um pinto na boca dele. Pra ver se cala a boca. Ai, o que que tá acontecendo? A areia movediça. Porque ninguém. Cadê a to... Cadê o buraco? Ah, o buraco tá do outro lado. Pronto, agora. Ah, eu socorro, menino. Desculpa. Todo mundo corno aqui. E subir, se dependesse. Ah, desci. Pronto, fudeu, parabéns. Cadê aqui? Oh! Vamos, deixa eu ver se. Hoje eu não vou colocar música. Já falei isso, eu já falei. Nem sei também, porque eu tenho um problema. Eu coloco transformar isso aqui. Ah, eu esqueci de mudar o jogo aqui. Desculpa, desculpa, desculpa. Eu não queria. Alguém me salva desse balde aqui? Ninguém quer me salvar, então me salva, gente. Ninguém é obrigado a me salvar. Como subo aqui, Xa? Que isso? Bora. Ó, retardado morreu. Eita, agora fudeu todo mundo. Não, gente, não vem. Gente, pessoal, você. Ah! Nossa! Suicídio coletivo, meu Deus! Cadê? Eu esqueci de mudar aqui o nome. Se tiver travando, que se lasque. Quero que se lasque hoje. Hoje é o dia pra se lascar. Tá, vou procurar aqui. Vídeo. Que isso, chá? Mano! Cadê aqui? Ó, gente, tô encontrando meu canal aqui não. Nem eu me encontro. Porque eu sou uma bosta. Silene. Eu vou ter que mudar o nome do canal. Qual vocês preferem? Se alguém tiver assistindo essa bosta também. Off Gambles. Se alguém tiver assistindo o nome do canal, vai ser meu nome. Meu nome é Fabrain Fallen Marin. Se você está aqui assistindo essa bosta aqui, ao invés de estar. Mano, nem aparece no meu canal aqui. Meu Deus, como eu faço? Ah, tá. Gente, eu sou muito burro. Perdi meu tempo. Vou mandar pro cara. O cara tá falando que o meu canal não existe. Porque. Ah, nossa, ele magoou. Magoou. Olha o noob, gente. Olha o noob. É o noob da sala. Não consigo fazer nada. Vai, vou subir aqui. Tá, eu tava fazendo do jeito. Ah, o que é que tá descendo? Ai, meu Deus, o que que eu faço? Ai, meu Deus, tá empurrando, que raiva! O que que eu faço agora, gente? Eu vou voltar. Ai, minha cabeça, eu não consigo. O que que tá acontecendo? Ai, gente, eu me perdi. Tá, não dá, não custava tentar. Ah, não acredito, chá. Ah, não acredito. Ninguém entrou no buraco? Eu caí. Não. Todo mundo caiu, você vai puxar nós aqui, hein? O que tá acontecendo, meu? Ah, já entrou todo mundo. Já entrou. Quero chegar em terceiro. Terceiro ainda é bom. Terceiro. Não, dá coração! Ai, inferno. E tá travando muito. Hoje eu quero lasque tudo. Tá travando lá. Eu tô ruim lá sim. Ai, arrumado. Ai, meu Deus. Ai, não sobe. Eu não queria ser noob. Terceiro lugar. Não, não acredito. Pronto, me arrumei. Nubei totalmente. Olha a Green. Isso. Ah, ok. Vamos ficar aqui. Não quero mais sair daqui. Mapa lixo. Ai, bati a cabeça aqui, ó. Presente, presente é importante.
Ah, não acredito que eu não consegui pegar o queijo, nenhum presente. Que modo divino é mais difícil? Nossa, escrevi tudo errado, gente. Eu sou brasileiro, não. É esse mapa, esse tipo aqui de mapa que você tem que esperar o xamã fazer o. Colocar o buraco azul aqui e colocar o buraco laranja do outro lado. Aí ele vai colocar. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Eu cheguei primeiro! Meu Deus! Ah, também só tem quatro pessoas na sala. Desculpa, eu vou mudar de sala. Calma, eu vou mudar de sala. Qual sala vocês preferem? Não sei, eu vou fazer mamãe mandou aqui. Tá, só vou a última agora. Vai, vou salvar. Olha o tanto de rato que tem na sala. Vou salvar isso. Ah, não dá mais. Tem pouco rato. Eu vou embora. Hein? Só vou salvar esses dois. Tá, não vou salvar mais. Não vou. Não vou. Ai, meu Deus. Calma, moleque. Tá tudo bem, gente. Tá tudo bem. Calma, tá tudo bem ainda. Gente, tá tudo bem. Calma, porra. Epa, o pau ficou na frente. Calma, vou colocar uma caixa aqui. Nuve. Nuve tá se mexendo. Gente, não acredito que isso deu certo. Eu não acredito. Tudo certo, vou falar com o pessoal. Vamos mudar de sala. No caso não é survivor, é só uma sala escrita com o nome survivor 1, 2, 3. Gente, eu quero comer alguma coisa. Será que dá tempo de eu fazer um speedrun aqui? Será? Tá, tem 1 minuto, eu volto em 1 minuto. Não sai, eu volto em 1 minuto, calma. Eu voltei. Ninguém importa assim. Ai, que lindo. Não sei pelo buraco. É o Felipe Neto. Felipe Neto. Felipe Neto. Eu não sei nem escrever. Eu não sei nem escrever aqui. Ah, perdi. Eu sou ruim, eu sou novo, desculpa. Oh, eita, oh, não. Não, não. Não, não dá pra controlar. Ai, o que está acontecendo? Olha o caralho, o nome do cara. Eu vou entrar, não, deixa eu falar com o Felipe Neto aqui, gente. Socorro. Mensagem. Eita, a gente é Natal, feliz 2018. Ai, meu Deus, tô de medo! Ai, eu virei! Ah, não, eu nunca consigo! Meu Deus, desculpa! Ah, não, acabou! Ah, pula! Ai, gente! Ai, meu Deus! Vai, Brasil, segura! Segura o pipi! Morri, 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 morri! Não, não deu, não deu, alguém morre! O desespero. Não vive agora não, chá. Espera eu morrer. Gente, que povo morto. Eu vou passar a sala mais cheia aqui. Vamos passar a cheia. Cheia. A sala mais cheia. Que é isso? O que é isso? Ah, não. Espera esse evento do cacete. Ah, não, mano, eu vou vestir mais uma roupa aqui. Ah, eu tenho queijo aqui.
Tem um queijo, e eu vou usar árvore, porque eu tenho muito fantasia de árvore.